Fala Brasil, boa tarde pessoal. Tô falando aqui de Minas hoje com esse céu, com esse sol maravilhoso, né? Essa tarde maravilhosa aqui, olha o céu azul. Para mostrar para vocês meus galos de estimação. Primeiro vou mostrar para vocês o meliante. O meliante está perdendo as penas. Tá com mudança de pena nessa época, né? Ele nem asa tem mais, nem o rabo, nem a asa. Ó, tá tudo as penas dentro do galinheiro. Só, gente, que ele, um dia solta um pra não brigar, outro dia solta o outro. Pode ver que o quintal tá limpinho por baixo. Aqui é uma floresta, né? Meu quintal é uma floresta de árvore. Mas embaixo tá tudo limpinho. Então ele cisca, então eles comem, né, o que é necessário pra saúde dele. Por isso tá corado desse jeito, ó. Meliante, meu filho, que pôs o nome de meliante. E vou mostrar para vocês o mascote. E o mascote está no outro galinheiro. O milho está sobrando. Vamos ver o mascote? Vamos ver o mascote. Então aqui é o mascote, ó. Se eu entrar lá, gente, ele me bica. E foi criado na mão, hein? Aqui é a cinzenta, ela tá perdendo pena, toda cheia de sem pena por cima. É só essa companheira que eles têm. As outras morreram de velho. Mascote? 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 Olha pra cá. Mascote? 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 Ô, mascote? Cote, ô, cote. Cote. Ô, mascote. Ai, mascote. Se eu abrir, capaz dele. Deixa eu ver se eu mostro aqui. Mascote, aí ó. Esse é o mascote que eu apresento pra vocês. É o mascote? O meliante canta, você não canta, mascote? Canta, mascote! Canta! Olha a saúde que tá. Vê se ele é bonito. Canta! Canta, mascote! Mascote? Oh. Todo garboso, todo garboso. Ah, mascote. Ah, mascote. O vasilho de água fica preso ali, gente, pra eles não entornarem, ó. Meu marido prende tudo. Prende as vasilhas do cachorro, pra não entornar, e da galinha, pra não ficar sem água. E tá aí os milho, ó. Já passeou, já encheu o papo no quintal, né? Dos bichinhos que eles comem lá. Ajudando a limpar o quintal. Por isso que eu não mato, gente. Vê se eu vou matar uma criação dessa. É de estimação. Scott! Pedindo pra vocês aí, que aqueles que não são inscritos no meu canal, né? Que puder inscrever no meu canal, assistir meus vídeos, deixar o like. Eu agradeço já aqueles que estão assistindo, né? Hoje eu vim filmar os galos, porque, né, eu acompanho as lives aí, tem os seguidores aí, meus amigos, minhas amigas aí, que queria ver. Eles querem, ah, está falando aí eu colocar um galo na panela, mas eu não ponho, coloco não. Gente, galopé, o que eu falo lá na live pra vocês, chama galopé. É galo com pé de porco, mas não esses galos que não vão pra panela. Esses galos aqui vai morrer de velho aqui no quintal. Porque as galinhas já foram, ficou essa daí. Aí se caso ela morrer primeiro, aí a galinha morrer de velha, a gente compra um aí dos vizinhos e coloca pra companheira. Companheira dele. Só pra companhia mesmo, porque ela não bota mais não, tá velhinha, bota mais não. Aí a gente deixa morrer de velho. Ah, mas aqui eu já fiz uma vez. O pé de porco com galo. Por quê? Porque o galo tinha matado o outro na briga. Eu não mato não, gente. Não mato galo não. Não mato bicho nenhum. Eu tenho dó. Aí. Tô deixando pra vocês o mascote. De manhã ele tava cantando muito, agora ele parou. Agradeço a todos aí e deixo pra vocês aí esse videozinho.